Feiras e Negócios, um oferecimento Yaskawa, soluções robotizadas inteligentes. Mondial, a escolha inteligente e do coração. É, para mim é um orgulho, um prazer estar falando dessa que é considerada uma das mais importantes importadoras de produtos gourmet do mundo inteiro. La Pastina, 75 anos de tradição. Tudo começou com o pai dessa moça aqui, Celso La Pastina. E eu tenho o prazer de estar com a Juliana La Pastina, para nos contar que maravilha participar de um evento como esse. Ah, uma maravilha. A gente está muito feliz. Qualidade do público, eu acho que realmente... O setor merecia um evento só de negócios, focado 100% em B2B, que unisse todo o setor. A gente, durante esses 2 dias, encontrou gente de todo o Brasil, desde distribuidores, supermercadistas, nossos clientes de on-trade. Eu acho que realmente o setor merecia um evento de negócios. Eu tenho aqui algumas revelações da história da curadoria dos produtos Fasano, que tudo começou com o seu pai lá atrás, com o Rogério Fasano, não foi? Ah, é verdade. É um projeto que a gente tem muito carinho, muito orgulho em fazer parte e representar, porque foi um projeto que meu pai iniciou com o Rogério. Os dois viajaram para a Itália, foram pessoalmente visitar produtores, foram a feiras também de alimentos para selecionar os produtos. Eu venho dando seguimento a esse projeto, que a gente tem muito orgulho. Para você ter uma ideia da importância desse grupo, são mais de 2 mil rótulos entre La Pastina e Old Wine. Old Wine que está completando 23 anos e La Pastina com 75. E muito bem representados agora pela Juliana La Pastina, que está herdando, tem até um vinho em homenagem ao seu pai, que a gente reservou aqui para fazer um brinde no final, o vinho Celso La Pastina. É verdade. Esse vinho a gente fez em parceria com a Emiliana, que é um grande parceiro, um produtor do Chile. É um Carrinhã, 100% Carrinhã, vinhas velhas. E desde a escolha do líquido até o rótulo, tudo foi pensado com muito carinho. O Carrinhã era uma das uvas preferidas do meu pai. E é uma bela homenagem a ele. Então, vamos brindar a sabedoria e a arte de Celso La Pastina com La Pastina e World Wine, tá bom? Obrigada, querido. Saúde. Saúde. O acesso rápido para micro e pequenas empresas é uma realidade hoje graças à Secrédito, uma empresa que pertence à Associação Comercial do Estado de São Paulo, com a expertise do Milton, que foi o desenvolvedor do Banco Desenvolve São Paulo, presidente da nossa Caixa, e que tem uma enorme expertise como CEO. Muito legal esse trabalho que vocês fazem. Então, nós temos hoje uma nova instituição financeira aqui em São Paulo, que é uma fintech de crédito, que ela pertence à Associação Comercial de São Paulo, que tem 128 anos de atividade defendendo o empreendedorismo no Estado de São Paulo. E o foco da Secrédito é a micro e pequena empresa. Como é que essa instituição opera, para vocês terem uma ideia? Tudo de forma digital. Você entra no aplicativo nosso, que é um site, que é o Secrédito, acredito com 2 C's, digital.com.br. E ali você pode fazer a simulação do empréstimo que você deseja tomar, não é? E tem uma vantagem que nós realmente sempre apresentamos: não precisa de garantias físicas para tomar o empréstimo, que esse é um dos grandes problemas que as pequenas empresas sempre enfrentam. No nosso caso, nós temos um convênio com o Sebrae Nacional que permite com que você possa tomar o crédito sem ter que alocar uma garantia física.